Um bom dia a todos, meus amigos, as minhas amigas, vizinhos, ao povo belo jardinense. Primeiro, eu gostaria de começar falando e mandar um recado para Belo Jardim. O nosso projeto tem como motivo e alvo principal devolver Belo Jardim, de fato, aos belos jardinenses. Não se junta aqui hoje debaixo desse sol quente, nem através de obrigações e imposições. Ninguém aqui foi ameaçado de ser demitido e nem trabalha para mim, para vir participar desse ato. Ninguém aqui recebeu 100, 200 ou 300 reais, dinheiro de obra superfaturada, para ser obrigado a vir me assistir. Nós estamos aqui unidos em torno de um projeto. É libertar Belo Jardim das mãos dessas oligarquias, dessas dinastias políticas, que não tem projeto de governo pensando na cidade. O projeto deles é de poder pessoal. É uma gangorra. Em Belo Jardim é uma gangorra política. Uma hora sobe um e o que fez um governo péssimo fica lá embaixo. Quando o povo esquece, ele sobe novamente, porque não existe outra opção, não existe uma terceira via, não existe um outro projeto. Não se enganem, já mandaram me perguntar quanto eu queria. Já mandaram me perguntar o que é que eu quero. Porque na mente desses homens, todo mundo tem um preço. E eu tenho o meu. É a fidelidade ao povo da minha cidade. Não vou desistir. Eu quero agradecer a presença de figuras que pra gente aqui representa muito. Dr. Fábio Galvão já está aposentado. Não necessitava estar aqui hoje debaixo do sol quente. Tem uma biografia maravilhosa. Foi um dos melhores prefeitos que já passou por Belo Jardim na sua época, com uma mente que pensava 20 anos adiante e fez coisas espetaculares. Está aqui com a gente hoje o professor Ricardo, que se aposentou ainda muito jovem, está aqui conosco também. Não necessitava estar aqui, já foi candidato pelo PT, já tem a vida consolidada, os seus projetos pessoais, que todos nós temos. Foi uma campanha muito difícil, porque a gente, com pouco recurso, brigando com gente aí que é tubarão, né? A gente tem aí famílias que se perpetuam aqui no poder em Belo Jardim. E mesmo assim, com muita dificuldade, a gente conseguiu fazer uma campanha limpa, não compramos nenhum voto, fomos na raça. Eu estava fazendo panfletagem, que eu não tinha militância, porque a gente não tinha dinheiro para contratar pessoas. Mas mesmo assim, eu e a Donos, que era o outro companheiro que estava comigo no partido, fizemos a nossa campanha. Foi uma campanha muito bonita e muito positiva também, né? Porque a gente saiu com 638 votos, sem nem ter comprado nenhum voto. Então, é uma vitória, né? Mesmo a gente não estando hoje na Câmara de Vereadores, mas a gente conseguiu fazer um trabalho bonito e vem fazendo um trabalho muito bonito. Leonel, agora saindo como candidato a deputado federal, eu saindo como candidato a deputado estadual. Tem tantos nomes na nossa cidade que estão aí trazendo nomes de fora para aqui, para dentro, trazendo nomes que a gente nunca nem viu, e tentando empurrar goela abaixo, né, nas pessoas. Tem gente na prefeitura que não pode nem se manifestar, porque senão é demitido. Então é importante a gente ter clareza em quem a gente vai querer votar, quem são as pessoas que estão se colocando, quais são as propostas dessas pessoas. Eu sou daqui de Belo Jardim, eu tenho 27 anos, sou formada em jornalismo, sou protetora animal aqui em Belo Jardim desde 2014, quando eu tinha 18 anos de idade. A gente formou um grupo e formou a primeira ONG de proteção animal aqui de Belo Jardim, que é a Laika. Depois da Laika surgiram outros movimentos de pessoas que também estão se colocando para cuidar dos animais em situação de rua do nosso município. E quando a gente fala em cuidar do animal de rua, a gente não está falando só de cuidar de cachorro, de gatinho, não. A gente está falando de cuidar da população como um todo. Porque existem doenças
que podem ser transmitidas entre um animal e o ser humano. São as zoonoses. Aqui em Belo Jardim a gente tem duas zoonoses graves, que é a leishmaniose, que afeta mais os cachorros, e a esporotricose, que afeta mais os gatos. E a gente tem que ter políticas públicas para cuidar da saúde de uma forma geral. A gente precisa cuidar dos animais em situação de rua e dos seres humanos. Então, eu estou aqui me colocando como candidata a deputada estadual, estou aqui no palanque junto com vocês, porque acredito muito que a esquerda é o caminho que a gente deve seguir, e é Lula, fora Bolsonaro. Obrigada. Bom dia, minha gente. Bom dia. Bom dia. Esse momento histórico para o país, ele impõe à nação brasileira uma tarefa primordial, que é resgatar o país, resgatar a nossa nação das mãos da pior desgraça que já aconteceu na política brasileira, na história da política brasileira. O país hoje se encontra entregue nas mãos de quadrilheiros. O país hoje se encontra entregue na mão de milicianos, de grileiros, de traficantes, e é essa tarefa que impõe ao povo brasileiro: retomar, resgatar da mão daqueles que capturaram esse país e que hoje faz do Brasil uma nação desmoralizada, uma nação de joelhos diante das nações imperialistas. Essa é a tarefa que nos impõe hoje, e para essa tarefa nós precisamos mudar o país, e só conseguiríamos mudar esse país quando a gente começa a mudar o país em cada município, é onde a gente mora. Por isso que é de fundamental importância que a gente, não basta votar no Lula, é preciso que a gente esteja atento quem de fato está do lado do Lula. Porque não adianta você votar no Lula e votar nos golpistas, votar daqueles que depois vão entregar a nação aos quadrilheiros. Não é, por isso que a tarefa do povo brasileiro é estar muito mais atenta nessas eleições. É por isso que, e eu sempre dizia isso para meus alunos, a gente não está distante do Palácio do Planalto. A gente está lado a lado do Palácio do Planalto. Porque esse vizinho do município é um vereador, é um cabo eleitoral. É um vereador que apoia o deputado golpista estadual ou federal, que apoia o senador golpista, que vão apoiar os golpistas no Palácio do Planalto, que vão dar golpe, como era o golpe em Dilma, que nessa história começou o golpe para a gente chegar à situação que a gente chegou nesse país. A gente vai vencer essas batalhas que a gente está vivendo no tempo de hoje, né? A gente está vivendo no tempo de hoje, isso aí que o prefeito falou, o ex-prefeito falou, o irmão ali falou também. A situação é difícil para a gente. A gente sai com pouco dinheiro, muito dinheiro que não existe, o salário não tá igual a pedra de gelo. Todos nós estamos passando por esse sacrifício aí, todo mundo está passando. Agora o culpado é quem? É o prefeito, é o presidente, que muitos acreditaram que não tinha outras pessoas, porque primeiramente fizeram o que fizeram, tiraram o Dilma de lá, invadiram, bagunçaram com tudo e ainda continuam querendo bagunçar. Mas vocês, todo mundo está consciente que agora é a hora da gente mudar. Todos juntos, Lula, presidente, Lionel, o nosso amigo aqui, que a gente teve uma reunião lá, uma pessoa bacana, uma pessoa da verdade, uma pessoa do povo, e vai mudar Belo Jardim para melhor. Pode ter certeza. Aí estamos junto a nossa deputada também ali, né? Aqui, como é o nome dela? Que é o Cacá. A nossa deputada, se Deus quiser, e o nosso deputado federal, o irmão Leonel. E tudo vai dar certo, pode crer. A gente vai colocar Lula de volta. Vamos colocar Lula de volta. Leonel para deputado. A nossa irmã também para deputada. E Belo Jardim vai ter uma mudança. E Itacaibó vai também ter também. Porque a gente vem sofrendo muito. A gente toma um assentamento, está com os 4 anos que esse companheiro, esse Bolsonaro está lá no mandato. Não representou ninguém, não foi lá ninguém visitar nós continuamos lá paradas, as terras tudo desprodutivas, paradas.
Tá entendendo? Melhor tivesse na mão do fazendeiro, que assim ele estava criando ao menos gado. E lá está parado tudo, tudo parado. Tudo através desse presidente que está hoje aí, que está fazendo isso com nós. Não é injustiça. Vamos todos nós ser cientes e acreditar nos dias melhores que virá. Todo mundo, Lula e os deputados que vão acompanhar com a bancada para mudar nosso Belo Jardim, nosso Tacaimbó e nosso povo brasileiro. Tudo de bom para vocês e que Deus quiser, nós rumo à vitória. Muito bem. Muito obrigado, companheiro Elias. Muito obrigado pelas suas palavras, pela sua presença, a presença de vocês de Tacaimbó e também do pessoal de Sanharó e de São Bento. Vocês já perceberam que aqui ninguém fala de coisa ruim que está lá em Brasília, né? Dá azar, já nos faz sofrer demais, então aqui é o palanque da esperança, aqui é o palanque da alegria, aqui é o palanque de Lula, é o palanque de Leonel, é o palanque de Danilo, é o palanque de Tereza.